Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Ana Rogéria e vocês estão assistindo o canal Mostrando Como Se Faz. E hoje eu trouxe para vocês três ideias fáceis e baratas para decoração de festa, reutilizando materiais recicláveis. Eu escolhi o tema mini, mas vocês podem adaptar para o tema que vocês quiserem. E se esse vídeo tiver muitos likes, eu posso trazer a parte 2 com outras ideias e com outro tema. E se vocês quiserem, até podem deixar aí nos comentários o tema da festa que vocês querem que eu traga. E quero te convidar para baixar o aplicativo Vigo Vídeo. É um aplicativo muito legal, onde você se diverte gravando vídeos com filtros, músicas e efeitos. E além de tudo isso, você pode ganhar dinheiro. Me siga por lá, Ana Rogéria DIY. A primeira dica é um baleiro feito de rolinho de papel. Cortei o rolinho no meio e abri ele assim um pouquinho. E colei o rolinho aberto em um pedaço de papelão fino. E repeti o mesmo processo para o outro lado. Recortei os excessos e deixei arredondado. Pintei de preto e utilizei tinta acrílica. Recortei duas carinhas da Minnie num papelão fino. Neste caso, utilizei uma caixa de cereal. E também pintei de preto. Colei numa ponta e na outra também. Para fazer o pezinho do baleiro, eu peguei uma tirinha de EVA vermelha, colei a primeira pontinha e fui fazendo uma rodinha. E depois é só colar na parte de baixo do baleiro. Para fazer o lacinho, eu recortei um retângulo arredondando as pontas. Depois coloquei cola quente bem no meio e uni as partes e esperei secar. Depois do outro lado, passei cola bem no meio, só que do outro lado, e virei esta parte para fora. E repeti o mesmo processo com a outra parte. Para o acabamento aqui do meio do laço, é só colar uma tirinha de EVA. Fiz dois lacinhos e para fazer as bolinhas brancas eu fiz com tinta acrílica branca. Para finalizar, é só colar os lacinhos e está prontinho o meu baleiro. Para a segunda dica, que é uma lembrancinha, eu vou usar uma garrafa destas pequenas. Recortei a parte de baixo e deixei bem certinho esta parte. Recortei a cabecinha da Minnie no EVA preto. Colei a parte da garrafa PET no EVA e eu utilizei esta cola. Você também pode usar cola Super Bonder. Enquanto seca, eu fiz o lacinho vermelho. A única diferença é que eu usei essa tinta para fazer as bolinhas. Depois de bem seco, com estilete, fiz um corte na parte de trás. O tamanho do corte tem que ser do tamanho necessário para passar as balas. Na parte de trás, colei um palito. Para o acabamento na parte da frente, recortei uma tirinha bem fininha do EVA vermelho e coloquei em volta. E para finalizar a lembrancinha, é só colar o lacinho na orelha. Olha que gracinha que ficou! E você pode encher com quantas balas couberem aqui. Para retirar as balas, é só retirar pelo buraquinho também. A terceira dica é um suporte para docinhos. Peguei um pedaço de papelão e fiz um círculo utilizando um prato. Para o pé do suporte, eu vou utilizar essa parte da garrafa PET. Essa garrafa é uma garrafa de Coca-Cola de 2 litros. Recortei dois quadrados de mais ou menos de 10 por 10 centímetros. Em um deles, eu fiz a marcação da boca da garrafa e recortei utilizando um estilete. Colei com cola quente um quadrado no outro e depois colei a garrafa PET no buraco. E aqui eu passei bastante cola quente e esperei secar bem. E colei esta parte no círculo de papelão. O suporte está mais ou menos pronto. Agora vamos para os acabamentos. Esta parte vai ficar por baixo, mas para ficar com bom acabamento, eu peguei uma tirinha de cartolina, uma qualquer que eu tinha aqui em casa, e passei em volta desta parte. Pintei tudo de preto, a parte de cima e a parte de baixo também. A parte que eu coloquei a cartolina ficou assim com o acabamento. Para esta parte daqui, eu vou utilizar outro acabamento. Recortei uma tirinha de cartolina vermelha e fiz uma emenda por causa do tamanho do meu círculo. Mas antes de colocar em volta, eu vou fazer um recorte nela, utilizando essa tesoura.
Se você não tiver esta tesoura, você pode deixar reto, que também vai ficar muito bonito na mesma. E depois colei em volta de toda a bandeja e usei a cola quente. Nesta parte você pode fazer um acabamento. Essa minha até ficou com acabamento bem legal, mas na mesma eu decidi colocar uma renda para fazer um acabamento melhor. E acho que ficou uma combinação perfeita. O que que vocês acharam? E quem me acompanha lá no Vigo Vídeo já conhece essa bandeja. Essa bandeja fez muito sucesso lá. Você ainda não me acompanha por lá? Não conhece esse aplicativo? Eu vou deixar aqui embaixo na descrição um link para você acessar. É muito legal e tem muitos vídeos legais por lá. E lá no aplicativo Vigo Vídeo eu estou como Ana Rogéria DIY. Me acompanhe por lá. E como o meu tema é da Mini, eu fiz aqui mais um lacinho de EVA. Desta vez eu fiz um laço maior e a diferença também é nas bolinhas brancas. Neste caso aqui, eu utilizei um furador de papel para fazer as bolinhas e colei num lacinho. E colei esse laço bem na frente do meu suporte de docinhos. E aí, o que que vocês acharam dessas três ideias? Qual delas que vocês mais gostaram? E já sabe, se tiver muitos likes esse vídeo, eu vou fazer a parte 2, só que com outro tema. E vocês já podem ir aí embaixo, já colocando aí nos comentários qual tema que vocês querem para a parte 2. E se você é novo aqui no canal, clica aí nesse botãozinho vermelho, que assim você vai ficar sabendo de todas as novidades que eu coloco por aqui. Um beijinho muito grande para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!